aquela armadura. Você me causou problemas demais. E eu ainda não terminei. Cadê a garota, Mônica? Ah, não é tão fácil assim. Pra onde você tá levando os inumanos? Um lugar seguro. Pra você não mexer nas minhas coisas. É claro que você deve ser as minhas coisas. Não, não coisas. Nobres sacrifícios pelo bem maior. Mas que clichê. Tá fazendo cara de má dentro dessa armadura também. Pode zombar de mim. Mas tudo que fiz foi o futuro da humanidade. Os seus prisioneiros também são humanos, Mônica. Danos colaterais são inevitáveis. Você devia saber muito bem disso. Eu já ouvi esse papo. Sempre acaba com alguém. E você sabe muito bem disso, não é? Tá querendo dizer o quê? Eu já esqueci o dia. Nem eu. Os Avengers causaram prejuízos demais. Perdas demais. O mundo viu isso no dia. Nós não precisamos mais de vocês. Enquanto estiverem metendo pessoas em gaiolas, eu não vou parar. Você tem muitas contas pra prestar. Pra onde você levou os inumanos? Você quer muito saber, né? Ai, droga. Não vai escapar tão fácil. Tem uma convidada especial.